Opa, rapaziada, vocês estão bom? Hoje eu tô aqui pra fazer a ficha do Cell, ele mesmo, de Fuga Impossível, que voltou recentemente no QSMP. Só deixando claro aqui que eu fiz esse vídeo e esse roteiro antes de todas as paradas do Purgatório acontecer, então eu tava meio no hype com as paradas do Cell, então, mesmo que elas não tenham acontecido tão bem quanto deveria, eu tava muito no hype e eu fiz essa ficha muito no hype, só deixando claro. Inclusive, eu tô pensando aqui em fazer um vídeo compilado sobre toda a história do Cell até agora. Talvez nos próximos dias aí saia algum vídeo em relação a isso, mas enfim. Vamos logo lá pra ficha e antes deixando só claro aqui que eu tenho uma série de vídeos criando fichas dos personagens de QSMP em ordem paranormal. Inclusive umas do Celpt na época de traição lá de todo o arco do Regret. Então, caso você queira ver, vai estar aí na descrição, tanto no card, enfim, vamos logo lá pra ficha. Aqui na ficha do Cell, eu fiz ele com 65% de exposição paranormal. A origem que eu escolhi para ele foi lutador, por conta do passado da guerra dele, e a classe dele eu escolhi combatente guerreiro. A origem de lutador te dá a habilidade mão pesada, em que você ganha mais 2 enrolagens de dano para todos os seus ataques corpo a corpo. Com 10% de Nex, você ganha a habilidade técnica letal, em que aumenta mais 2 em sua margem de ameaça. Com 40% de Nex, ganha a habilidade revidar, em que sempre que você bloquear um ataque, você pode gastar uma ação de reação e 2p para fazer um ataque corpo a corpo adicional no inimigo que te atacou. Com 65% de Nex, você recebe a habilidade Força Opressora. Quando acerta um ataque corpo a corpo, você pode gastar 1p e realizar uma manobra de derrubar ou empurrar, que causam certos buffs. Com versatilidade, eu peguei o primeiro poder da trilha de Combatente Aniquilador. A habilidade se chama A Favorita, em que você consegue diminuir a categoria de uma arma em 1. Nos poderes de classe, eu peguei Proteção Pesada, que me dá proficiência com proteções pesadas. Peguei Saque Rápido, em que você pode sacar ou guardar itens como ação livre. Transcendi 2 vezes e peguei afinidade com elementos de sangue, obviamente, pegando a habilidade Sangue de Ferro, em que te fornece mais 2 de pontos de vida por Nex upado, e peguei afinidade com esse poder, tornando o Cell imune a venenos e doenças, o que não me surpreenderia se fosse canônico. Agora vamos entrar num tópico meio extenso, que é o inventário. Como arma principal dele, eu escolhi um punhal ao invés de uma faca, que é tipo uma faca, que é mais focada em perfuração ao invés de corte. Eu escolhi ele puramente por questões de sistema, porque a faca do sistema é muito broxa, com todo respeito. Então eu iria ter que fazer milagre mais do que eu já tô fazendo. Mas enfim, eu escolhi esse punhal, que eu vou chamar de faca, para ser a arma favorita dele. Obviamente, como ela já é uma categoria bem baixa, a gente consegue fazer uma brincadeirinha legal aqui com ela. Coloquei maldição, obviamente, de sangue, chamada Lanciente, em que a arma causa mais 1d8 de dano de sangue. Ela conta quando é acerto crítico, então quando você crita, ele é multiplicado por 3, ou seja, são 3d8 de sangue. E eu peguei também outra maldição de sangue nomeada Sanguinária, em que quando você acerta um ataque, deixa o alvo sangrando, causando 2d6 de pontos de dano de sangramento a cada rodada dele sangrando. Ao acertar o crítico, a arma drena o sangue que foi derramado e você recebe mais 2d10 pontos de vida adicionais temporais que duram até o final da cena. E fala sério, vai me falar que essa porra não combina muito com o Cell. Além disso tudo, eu coloquei um mod de perigosa em que aumenta a margem de ameaça dela em mais 2. Então, recapitulando, o punhal normalmente dá apenas 1d4 de dano, porém o crítico dele ficou com 16, ou seja, se eu tirar de 16 para cima no dado é acerto crítico, e se eu acertar, multiplica meus dados por 3, causa mais 1d8 de dano de sangue, deixa o alvo sangrando, e como eu disse anteriormente, caso seja um acerto crítico, recebe mais 2d10 de PVs temporários. Além disso tudo, eu peguei uma proteção pesada e coloquei uma maldição de sangue nomeada Regenerativa, onde faz poder gastar uma ação de movimento e um PE para recuperar 2d10 de ponto de vida que não são temporários, deixando claro. Peguei também os óculos do Bad Boy Halo, que é uma vestimenta aprimorada de intimidação, que dá mais 5 na perícia de intimidação. Peguei 2 granadas incendiárias, porque, né, nunca é ruim algo minimamente à distância, e também uma suqueira com maldição Lancinante, que te dá mais 1d8 de dano adicional de sangue, ou seja, o seu desarmado barra com suqueira causa 1d3 mais 3 de dano, o crítico é 16 para cima, se gritar é vezes 2, mais 1d8 de dano de sangue. Nas perícias ele ficou com crime, iniciativa, reflexos, luta, sobrevivência, tática. Ele tem mais 15 de intimidação porque ele é treinado em intimidação. Obviamente, qualquer um ficaria assustado com esse gostoso. E ainda por cima, os óculos que o Bad Boy Halo deu pra ele nos Jogos Vorazes dá mais 5 de intimidação.
E também Fortitude, que ele também tem mais 15 por ser treinado, então 10 de bônus. E o Poder Paranormal, que eu esqueci de comentar, mas ele fornece mais 5 de Fortitude também. Os atributos dele ficou com 2 de Agilidade e 3 de Intelecto, porque apesar de louco, meu gatinho é esperto. 2 de Vigor, 1 de Presença e 3 de Força. Então ele ficou com 120 pontos de vida, 48 de Sanidade, o que eu questiono bastante, levando em conta os últimos acontecimentos e, infelizmente, apenas 39 de P, porque apesar de a gente achar ele um gatinho, um cara psicopata que come carne humana cheio de cicatriz e banhado em sangue, não causa uma impressão tão boa assim. A defesa dele ficou com 22, a esquiva ficou com 32, ou seja, o oponente tem que tirar 32 ou mais no dado para conseguir me acertar, e o bloqueio ficou com 15, que caso você escolha bloquear um ataque, conta a sua defesa normal, ou seja, 22, e se errar nada acontece, porém se o inimigo acertar você diminui 15 pontos de dano do ataque. Ou seja, se ele te deu 20 de dano, você reduz 15 e toma só 5 de dano. Sem contar suas resistências a dano, que no caso ele tem 2 de proteção a corte, impacto, perfuração e balística por conta do colete, e 10 de proteção a dano de sangue por conta da maldição da proteção pesada que eu coloquei nele. Enfim, rapaziada, esse foi o vídeo. Caso vocês queiram ver mais vídeos assim, considere deixar o like, se possível compartilhar com algum amigo aí, porque isso ajuda bastante a entender que vocês estão geralmente gostando do conteúdo aqui. Comenta também o que vocês acham sobre todo esse arco que o Cell poderia ter tido e todo esse arco do Purgatório que também tá tendo. E se vocês querem que eu faça mais vídeos sobre, comenta aí. Só queria deixar claro aqui no final do vídeo que a gente completou 1 ano de canal recentemente, eu esqueci de falar isso. Mas deu 1 ano aí que eu postei o meu primeiro vídeo shorts, que, porra, foi uma loucura. Eu ainda não consigo conceber que tudo isso aconteceu em tão pouco tempo. Enfim. Caso você queira ver mais vídeos, eu tenho vários desse tipo aqui no canal. Então dá uma olhadinha aí, pô. Até mais.